Durante policiamento de rotina, a Polícia Rodoviária Federal de Primavera do Leste apreendeu 11 quilos de cloridrato de cocaína, divididos em 11 tabletes, várias munições e R$ 1.000 em dinheiro. No carro, placas NUD4775 de Cuiabá, estava GFA de 32 anos, que relatou que levaria a droga para Goiás. De acordo com o inspetor da PRF, Rocha Neto, o nervosismo do condutor chamou a atenção dos agentes da PRF, que resolveram vistoriar o carro. Mais uma vez, os agentes aí conseguiram fazer essa abordagem e verificando a suspeita do condutor, apresentou um nervosismo exagerado, o veículo foi trazido aqui para a base e foi feita aquela averiguação mais aprofundada nas partes do veículo e encontraram essa quantidade de drogas aí, essa munição. E o que não é comum, a droga é cloridrato de cocaína, que já é a cocaína beneficiada, já pronta para uso. Geralmente aqui é uma rota de pasta base, né, que vem da Bolívia. E nós ficamos surpresos, aí é uma quantidade muito grande por ser cloridrato de cocaína.